Think about the generations and they say we want to make a better place for our children and our children's children so that they you know, it's a better world for them. I think we can make a better place. Muito obrigado. Vamos descer com cuidado pela escada.
A gente já se encontra já. Já a gente se encontra. Muito obrigado. Muito obrigado. Vamos descer pela escada, tá bom? Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado.